Bom dia, como é que vocês estão, pessoal? Estamos bem, graças a Deus. Espero que você também esteja bem, né? Que Deus abençoe seu dia com muita paz, muita saúde, muito amor, né? Aqui trazendo mais um videozinho para o nosso canal, né? Espero que vocês gostem, pessoal, do nosso vlogzinho de hoje. Fica até o final do vídeo, tá? Se não for inscrito, se inscreve. Deixa aquele joinha, deixa aquele comentário para fortalecer, tá bom? E hoje eu começo aqui, gente, nosso vídeo aqui. Olha que coisa linda, pessoal. No pé de jabuticaba, aquele pé de jabuticaba que eu mostrei para vocês. Olha como ele já tá, pessoal. Olha só, gente. Que coisa linda aqui, ó. Olha só. Docinho, gente. Olha só, gente. Que maravilha. Né? Fomos sorteados com esse pé de jabuticaba, porque os outros nenhum colocou. Só esse aqui. Tá vendo? Produziu duas vezes no ano. Olha só, que riqueza, né? Olha que riqueza de detalhes, pessoal. Que coisa mais linda, né? Lindo, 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 lindo. Então é isso aí, gente. Comecei aqui hoje para vocês verem, né? Que coisa linda começar um vídeo assim num lugar mostrando uma coisa linda dessa para vocês. E é isso aí. Vamos lá, né? Continuar nosso dia com fé em Deus. E como sempre, né? Com muita alegria. Liro tá aqui, gente, preparando uma cabeça de peixe que eu comprei no mercado, que meu pai é apaixonado por pirão de cabeça de peixe. Mas, minha gente, eu vou mostrar a vocês agora essa cabeça desse peixe, que eu já ri tanto com o Liro. Faça aí, Liro, pro povo ver. Bom dia, meu povo. Como é que estão? Tudo bem? Espero que sim, né? Olha, gente. Opa aí, gente, que cabeça de Tá peixe dando um enorme. alô. Fala aí, mãe. Fala da boca do peixe e fala que é ele. Pensa que ele tá falando. Olha, gente. Minha Pede aí, boca peça aí, tá peixinho, pro abindo. pessoal se inscrever Tá no pedindo canal. pra inscrever no canal, gente. Essa boca, ó. Se inscreva no canal. Não esqueça de deixar aquele like. Olha, gente, olha. Ó, pra aí, gente. Não Tamanho. esqueça, gente, de deixar aquele like. Isso é a cabeça de um atum, né, mãe? É. Tava no mercado, gente. Aí eu vi essa cabeça de Acabei gostinho. de Eu vou lá fazer um comprar pro meu pai, peixe. porque. Fazer um peixe de Olha, coco. painho pro cabeça de peixe, eu vou dizer. Ele prefere a cabeça do peixe do que as postas, né, mãe? É. Ele é apaixonado por cabeça de peixe. Isso eu vou levar. Isso aqui é a língua dele, ó. Não é o rabo, não. Acho que é a língua, não? Oxe, já vi essa língua de Não peixe. é, não? Eu acho que é o rabo dele. Oxe, que rabo, mãe. Se Tá não dentro da for um pedaço cabeça. assim, isso aqui É, tudo é ah, rapaz, ele é carne. dali, ó. Esse pedaço. Olha esse pedaço aqui, gente. Isso Isso aqui aqui. tudo é Eu acho que é perto carne. da goela dele, né? Isso tudo é carne. Olha o tamanho Fazer dessa cabeça de um peixe. pirão de É, peixe. vamos fazer um Pirão pirão dele ou. agora. Pra vocês verem aí, gente. Que maravilha. Agora o peixe tem um cheiro forte, viu? A senhora vai Agora é cortar. grande a cabeça, viu? É, ela pesou 3 quilos. Quase 3 quilos. 2 Foi? quilos e pouco, parece. Foi. Agora é grande a cabeça, ó. Só a boca do bicho, ó. Tá vendo a boca? É grande. Esse peixe deve ser Só enorme, a né, mãe? boca do bicho, ó. Esse Pedindo peixe. like pra vocês, gente. Esse peixe deve ser enorme, viu? Porque a cabeça do peixe desse tamanho. Será que essa cabeça tem muita carne, mãe? É bom com uma machadinha, né? Menino, parece a cabeça de um porco. Agora eu vou abrir, gente, ó. Vocês gostam de cabeça de porco, pessoal? Tem vídeo no canal aí, vídeo de cabeça de porco, né, mãe? Mãe foi uma cabeça de porco esses dias Tem vídeo de cabeça de porco. no forno do É uma fogão. Tá delícia. aí no canal aí o vídeo. É mola a carne. Bem exatamente, que cabeça grande. Olha. Isso vai dar um pirãozão, viu? Eu já comi na casa de Jandira, pirão de peixe. Eu e a minha mãe, quando minha mãe era viva. Foi uma Lá em delícia. Jandira, não foi? Pirão que Jandira fez, tava uma E pode ter delícia. sido até desse peixe mesmo, que ela gosta, parece, desse peixe. Olha, gente. Tudo é carne. Vendo, pessoal? Só uma banana dessa dá 1 quilo, não Dá mais. dá mais de 1 quilo. Então foi, acho que foi quase 3 quilos mesmo. Vou cortar aqui logo para tirar essa. Tirar essa babatana.
Tirar esse também. Essa, esse osso, né? Do lado. Esse osso não saiu, né? Presta, não. Eu já comi, já. Delícia. Eu nunca comi, não, gente. Pirão de peixe, não. Vou mentir. Nunca comi pirão de peixe. Que manhã nunca foi. Foi manhã. Não. É porque a gente compra mais aquelas tilápias. Aí faz pena, né? Fazer pirão. Aí a cabeça também não dá um pirão. A gente compra duas, três, não dá pra. É pouco, né? Quero botar o oi dela. Já vai. Uma, duas, três. Quer que eu corte? Não é? Eita, o fogo tá ali conversando sozinha. Vai pra aí. Dá, nega. Ok. Ele ficou desse jeito. É, amor. Cortar no meio. É, né? Muito grande. Não tem sal. Mandei sua machadinha. É, pra cortar tem que ser com a machadinha mesmo, que com a faca só não dá, não. Separando. O manhã parece que ele é corudo, feito bago, né, manhã? Não tem espinha, não, né? O bago é assim, corudo. Certa, corta certinha. Minha mão é meia torta, mas dá pra cortar. Esse aí é o olho, né? Que olho grande, porque não corta, não, mãe? Muito grande, né? Pai, eu Não. gosto do olho, né, mãe? O olho de peixe é o melhor que tem, o mais gostoso. Eu gosto do olho da tilápia. Tilápia é um peixe gordo. Esse peixe aqui parece que ele não é um peixe muito gordo, mãe. Aqui tá amarelinha. Essa parte aqui é gordura. É gordo, viu? Se não souber cortar, não corta não. Nossa, aqui. Não é carne. Tudo carne aqui. Cortei o olho. E aí, se corta aqui. Tudo carne, tá vendo? Ó. E bolo de carne. É mesmo. Tudo gordura. Ele é gordo. Olha aqui, ó. O couro. Ah, pá, ele é corudo mesmo. Olha a grossura do couro. É a gordura dele. Olha a gordura, tá debaixo gente. do couro. A gordura dele é um couro gordo, manhã. Você quer um peixe mole, manhã não. Pronto, aí amanhã vai limpar aqui, pessoal. E a gente vai cortar as verdurinhas, vai deixar tudo no pontinho, né, amanhã? Passando a mostrar como é que a senhora vai temperar ele e depois a gente volta, lá tá certo? Tem tomate lá em casa, que tá tu bom, vai gente? Vou apanhar. pegar tomate. Mãe achava, gente, que essa cabeça de peixe não ia dar um pirão, não. Mas olha a baciada que deu de carne. Ela botou esse outro aqui, ó. Pra gente usar, se não desse, né? Porque aqui tem mais peixe aqui, ó. Esse aqui é tambaqui, né, manhã? É. Esse aqui é tambaqui. Aí ela achava que esse peixe aqui foi manhã que ganhou, ó. Peixe bonito. Ela achava que não ia dar. Ela ia botar esse aqui, mas acho que vai dar, mãe. Esse aí tem bastante. A cabeça é grande, é enorme. É, olha o tamanho da cabeça. Só quem come é a gente. Os meninos não gostam. Os meninos não comem cabeça de peixe. Eu vou lá pegar tomate. Vai. Olha aqui, gente. O pé de tomate, como tá. Eu vou cortar com a tesourinha aqui, os cachinhos, ó. Olha. Olha só, gente. Coisa linda, né? Pra botar em peixe é bom demais, viu? Essas tomatinhas. Eu vou botar o celular aqui porque eu não vou conseguir cortar.
e filmar ao mesmo tempo, tá bom? Prontinho, pessoal. Já tirei aqui os tomates, ó. Ó, que lindo, gente. Chega a tá brilhoso. Agora vamos lá para ali temperar o nosso pirão, né? Eu vou pegar aqui também uma salsinha, né? Pra colocar, ó. Como tá linda a salsinha, gente. Lindo demais, né, não? Aí eu vou tirar aqui umas folhagens aqui, ó. Aqui a gente não pode arrancar o pé, não. Tem que tirar só as folhinhas, porque depois elas coisa tudo de novo. Eita, caiu aqui. Olha aí, gente, que maravilha. Vou pegar a cebolinha ali também. Lindo, né? Aí, gente, o Lírio já tá aqui preparando a peixada. Já botou cebola e salsinha também. Agora eu vou pegar o coentinho ali na horta. Tá pequenininho, mas já dá pra usar. Ela vai cortar aqui esse coentinho. Foi. Agora a cebola também. É. Lira ligeira na mão. Na mão assim que ela corta. Já eu gosto mais de cortar na tábua. Ela gosta de cortar assim na mão. Não é ligeiro, né, Lira? Eu gosto assim, que é mais ligeiro. Tem cebola verde, cebolão e salsinha. Pimenta de cheiro aqui. Pimentinha de cheiro. O cheiro, gente, ninguém imagina o cheiro que tá esse peixe, essa verdura picadinha, mas o cheiro. Agora vai um pimentãozinho. Esse pimentão é bom, hein? Agora o bicho é bom, né, mãe? Ai, cimentei. Tá carnudo ele, hein? Falta pimentão em casa, tendo dele. Um alhozinho, né, mãe? Agora. É, 3 dentes de alho eu vou botar. Alho é o que não pode faltar em nenhuma panela, porque a Maria, alho é bom demais. Além de ser gostoso, é bom pra saúde, Não é? Esse machucador de alho é tão pequeno. Serve dente pequeno pra caber dentro. Muito pequenininho. Tem que cortar no meio dele. Um pouquinho colorado, né, Liro? Pegar com colher melhor. Meu, tem um negócio aqui. Meu ver tem um pouquinho de colorau. Isso é lemon pepper. Lemon pepper. Lemon pepper. É um temperinho que vem no. Ele vem assim, ó. Cadê aquela caixinha daquele outro, minha? Daquela caixinha ali, ó. Pega aí, minha, vou mostrar. Aí ele vem assim, ó. Essa daqui é Ana Maria Braga, tá vendo? Ele vem 100 gramas. Esse aqui é o quê? Tava R$ 4 e pouco. Esqueci Esse aqui. do nome. E esse aí é um temperinho com salsa e alho. E outra especiaria que eu esqueci agora o nome. Ele vem assim também, nos potinhos. A mãe gosta de tirar porque isso aqui pode ser que caia e ele se abre, né? Aí ela tira e bota nos potinhos, mas ele vem nesse potinho assim. Cominho. Tempero é a gosto, né, gente? Você, assim, coloca o que a pessoa gosta, né? Porque tem tempero que nem todo mundo gosta, né? Tem pessoas que não usam cominho, né? É, outros, especiaria. E esse aí é o da Ana Maria Braga, esse Engraçado, aí. né? Esse, né?
Isso aí tem um monte de tempero dentro. Deixa eu ver se. Coloco depois eu vejo. Que ele Tá tem um monte bom. de tempero seco dentro, gente. É muito bom. Esse aí é um dos melhores que eu acho, é esse da Ana Maria Braga. Ele, só É ele já dá. cheiroso, hein? É, só ele já dá. Já o toque Tá especial de pouquinho. qualquer panela. Aqui, gente, é o alface. Mãe gosta do alface quando tá as folhinhas pequenininhas assim, ó. Tá até Que muito não também, amarga. né? E a gente plantou muito também. Aí ela tirou já aqui um monte hoje pra fazer uma salada deliciosa, né? Com cebola aqui e também beterraba. Tomate Tomate, aqui. folha da horta também. Agora tomate aqui, né? É isso aí. E agora eu vou colocar os tomatinhos, né? Tem que estourar tudinho. Agora ou depois? Primeiro o último. Tá logo, Não, né? bota logo que é da pirão, né? Porque quando é o peixe de coco, a gente bota os tomatinhos pelo último, né? Que é pra ele ficar inteirinho. Porque quando coloca, fica só a. Ele se derrete, fica só a casquinha dele dentro. Mas é pirão, não tem problema, não, né? Amanhã vai estourar aqui, gente. Depois a gente volta pra não ficar o vídeo muito comprido. Só estourando ali e jogando dentro. Tem manhã aqui na sementinha. É. Jogando aqui dentro. Essa tomate, gente, é uma delícia. Galinha, É bom na charque peixe de também. coco. A charque, a pessoa escalda ela, assa num pouquinho de óleo, espreme bastante dela e joga dentro com um pouco de cebola cortada. É uma delícia. Cebolão, né? Tem gente que bota ela com a semente. Prontinho, agora ele vai botar água aí no peixe, né, Leiro? É. Vai levar pro fogo para cozinhar e nós fazer nosso pirão Tira delicioso. logo essa panela do fogo. O Leiro botou fava no fogo ali porque É que eu cozinhei ontem, aí quem não fervia gostar tudo. de pirão com uma fava, não é? É. Quer que eu leve essa aqui para lá? Misturar as verduras, né, Leiro? Tá achando um pouco ruim. Vou comer não, agora. Acho que vou tomar um Fica só pouco. mais um pouquinho. Vai botar água Bota agora. a lenha lá, bota. Uma lenha aqui embaixo. E aí, Liro, o molho do peixe já tá pronto? Tá. E Eita, agora, gente? pessoal. Vai bater o pião agora. Olha pra isso, gente do céu. Olha esse caldo como ficou, gente. Olha. Olha só, gente. Gordo, viu? Que É gordo. pirão, viu? Vai dar esse peixe aqui. Olha só. Vamos bater o pirão agora, né, manhã? Tirei esse É. caldo aqui, gente, pra bater o pirão, tá certo agora. Olha só. Saladinha já está pronta aqui, ó. Mais Né? tarde vou fazer Mais tarde nós vamos fazer outro molho de maxixe com maxixe com quiabo. quiabo. Que meu tio trouxe, né? Tio Douglas trouxe pra nós. Né, gente? E aí, olha só. Vamos bater o pirão, né, Liro? É. Pronto, agora eu vou bater. Eu gosto de bater com um fuezinho, pessoal, porque não. Vamos botar uma farinha assim, um pouquinho. Farinha de mandioca, né? Ficando assim um pouquinho, batendo assim, ó. Com o fuezinho, porque não fica. Não fica aqueles bolinhos de farinha, né? Nem pelota. Olha. Não pelota tanto quanto com a colher. Assim, pelota menos. Essa farinha aqui é muito fininha. Ser bem pouquinho, se botar muito, já começa pelotando. Eita, esse aqui é filmado. Mas não vai, não. Mas nem pelota muito, não. Gente. Céu, o pirão Tá tá muito gostoso, mãe? bonito, viu? A senhora experimentou? Experimentei sim, tá uma delícia mesmo, uma verdadeira delícia.
Deixar aí, gente, cozinhar agora a farinha. Quando ele tirar esse esbranquiçado da farinha, né, mãe? A farinha estiver cozinhadinha, tá bom, a gente já tira, tá bom? Tremendo. Vai mexer um pouquinho. Porque eu gosto quando a farinha fica bem cozinhadinha. Deixa eu ver. Deixa eu ir passar pra lá. Tira um pouquinho com a colher. Ó, pra aqui, gente. Que maravilha. Tá vendo, pessoal, com o fuelho não fica, ó. As bolinhas, ó. Olha, gente. Vamos almoçar agora, pessoal, essa maravilha aqui. Olha aí, gente, o pirão já está pronto. Deixa eu afastar aqui o fogo. Olha aí, gente, o pirão já está pronto. Olha que maravilha de pirão, pessoal. Olha só, parece pirão de carne de boi, né, gente? Olha, eu não sabia que ficava desse jeito bonito assim, não. Olha aqui é a carne do peixe, ó. Que maravilha. Aqui é uma favinha, pra quem não quer o pirão, né? Aí aqui temos um arrozinho branco, ó. E vamos almoçar agora. Tô esperando que a Kel chegar pra gente almoçar. Mas olha só. Já vou colocar agora nos pratos e daqui a pouco eu filmo mais pra vocês, tá certo? Olha aí, gente. Kel está aqui comendo o pirão já. E agora ele vai dizer pra vocês, né, se aprovou ou não aprovou. Porque ele é gamado em cabeça de peixe. Mas minha gente, eu vou dizer uma coisa pra vocês, viu? O pirão tá daquele jeito mesmo. Tá gostoso demais o pirão, velho. Pirãozinho de peixe. Ó. Apaixonado por cabeça de peixe, hein, paião? Do jeito que você é aí? A cabeça de peixe do atum. Atum. Atum, né? É. De um atum. Oxe. É nem quando tá comendo bala. É gostoso. Opa, tem que comprar as duas cabeças, né? Não, pai? As duas cabeças. Mas a gente nunca experimentou, não sabia se era boa. É gostoso demais. Gostoso mesmo? Tá bom demais. Eu não dou. Eu posso mear com o corpo do peixe que eu não dou a cabeça, não. Tá bom, é pois bom. É isso aí, gente. E já botei o meu também aqui, ó. Meu pirãozinho, né? Olha aí. O gordinho tá comendo aqui também um pirãozinho de peixe. E aí, gordinho, tá bom mesmo? Show de bola, não tem nem palavra pra falar. Olha aí, gente. Show de bola. Pois é isso aí, pessoal, olha aí. Lírio já colocou o dela também lá no cantinho. Né? Vou colocar aqui um pedacinho de peixe agora. E aí, Lírio, a senhora gostou, Lírio, do pirão? Eu nunca vi uma delícia dessa. Eu também gostei, olha, viu, gente? Muito olha. Gostoso. Muito gostoso. Ó, minha gente, aqui ninguém comia cabeça de peixe. Aprenderam comigo. E agora não quero deixar a cabeça de um peixe. E uma cabeça dessa, né, Dedé? Não quero deixar a cabeça de peixe. E uma cabeça dessa. Mãe até falou, pai, com a cabeça. Mãe conversando com a cabeça do peixe. Rapaz, fica tremendo. Olha aqui, gente, meu prato. Olha, olha como ele é. Ele é corudo, ele é feito bagre, ó. Ó, como ele é, tá vendo? A cabeça dele, ó. Agora a gente vai almoçar aqui, pessoal. Esse foi mais um vlogzinho que a gente fez aqui pra vocês, né? Do nosso dia. Né? Dia na roça, comida simples, comida caseira, delícia, né, pessoal? Gente, delícia. Delícia, pirãozinho de peixe. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal se não for inscrito. Deixa o seu joinha, tá certo? É, minha gente. Pra fortalecer aqui o nosso cantinho. E até o próximo vídeo, se Deus quiser, tá bom? Se quiser, fiquem com Deus, pessoal. Tchau, tchau.